Eu gosto daqui, aqui. Cidade é separada. Pera aí, mas cidade aonde? É calma. Os prédios. Vamos pros prédios. Tô indo pros prédios também, adoro prédios. Mas que porra de prédio? Eu não tô vendo vocês. WSW. Tá, tô indo W, tá. Sendo W? Eu não... Ah, é boa esse mesmo, W. Tá, os prédios. Será que dá pra cair em cima? Dá pra cair no prédio? Dá. Só não cai de frente. Tá, eu caí. Ó, tamo fudido aqui. Ah, lá embaixo, que merda. Ah, não. Se essa porra falar 2 minutos... Acabar a partida lá, a gente vai estar entrando aqui, velho. Porra, eu caí embaixo, hein. É 3 horas e 2 minutos. Tô em cima do prédio armado, hein, amigo. Entrou um inimigo aqui. O cara me socou já pra caralho e saí fora dele. Pô, meteu o pé, Bruno? Cadê? Cadê, Bruno? Tinha um cara aí. Tem um cara aqui em estéreo, Ah, no andar de baixo. Logo você entra no andar de baixo. Tá subindo aí. Onde, dá pra não atirar em mim. Matei um já. Não deixa sair. Matei. Caralho, não tô achando nada. Vocês acharam arma? Não achei nada ainda. Cara, nossa, sumindo pra caralho. Tem uma K, porra. Boa, cara. Boa. Like, velho. Cara, pega as bandagens dele, mano. Pega as bandagens dele, Drizzy. Ele tinha um medkit, mano. Eu tô fudido. É, vou usar, mano. Tô com 20 de vida. Usa. Alguém tá no... Qual é esse prédio aqui? Não sei se eu... Para. Eu e o Sérgio, a gente tá no prédio altão lá, mano. O da esquerda, primeiro. Então, são quantos altões? São dois. Eu tô no segundo, no primeiro. Vocês estão no primeiro, não? Eu tô no da ponta. Eu tô no primeiro. Eu vou subir, acabei de matar um cara. Eu não sei o que é primeiro e segundo, então fudeu. Subia. E esse tempo aí, Caio? Só aqui mesmo? Acho que só aqui não, hein? Porra, tá foda, velho. A gente tá no penúltimo andar. O Caio fala, ah, tá, então você vai chegar em cima. Até aperta, velho. O gelo. E aí, Croy? Tô subindo, hein? Foi você que desceu tô aqui? Tô subindo. Não? Foi. Pô, tá samarando. Não tem mais nada pra cima, não tem pra nada aí pra cima, não. Eu e o Sérgio viemos daí. Samarando loucamente. Ah, me fudi. Nossa. Foi eu e o nego do Borel aqui. Ai, filha da puta, tinha um cara de. Nossa, no outro prédio, velho. Tá, mas eu consigo ver, mano. Tô sangrando o Rose. Não, matei, dei um tiro só nele. Tem mais alguém aqui em cima, Bruno? Matou? Cara, o Patife é muito on-fire, mano. Já entrou, já matou dois, matou eu. Já tudo que eu já fiz aqui na Galãozinho, ele fez em 5 minutos. Ai, joguei muito isso aqui, amiguinho. Mas eu sou horrível. Eu nunca ganhei, Bruno. Não, ganhei uma vez. Eu já ganhei sem matar ninguém. Tu não fez isso, eu duvido que tu não fez. Já que eu acho que sim, alguém me carregou, provavelmente. Não, sem a equipe matar ninguém. Sem a equipe matar ninguém, eu quero ver. Os caras são muito pacifistas, né, velho? Como isso, amigo? Ai, meu cu, velho, eu tomei tiro pra caralho. Eu preciso de bandagem, urgente. Ó, eu tô no prédio de baixo, no prédio pequeno lá de baixo, mano. Bruno, vamos ver. Opa! Aí. Filho da puta, cara! Cuidado aí. Tá, eu achei que era o Bruno, cara. E eu tava sem a porra do som. Você fala do Caio que ainda não achou o bagulho. Não, eu tava sem a porra do som do jogo, eu esqueci de botar a porra do som do jogo. Mano, quando o Caio fala... Ele tava dentro do prédio? Tá dentro do prédio. Foda-se, fiz o cara sangrar lá embaixo, ele entrou agora no prédio. Ai, caralho, viu, mano? Puta, eu achei uma cama de jogo, cara. Não acredito. E andar você tá, mais ou menos? Ai, buceta cabeluda. Ele tava gostosa. No primeiro. Vocês estavam nos prédios grandes aqui? É. Ele tá no primeiro andar. Ah não, quem tá aqui é o estéreo. É o prédio do lado aqui. Porra. Mano, eu tô pique, hein, viado. Tô de AK-47, shotgun e R15. Eu tô de R15 e shotgun. É, mas o único que não podia morrer, morreu. Então vamos voltar, gente. É, tu já vai ter que quitar já. Que passe não começar antes da gente. Caralho, eu não morri por causa do capacete, velho. Eu peguei o capacete, eu levei o tiro na cabeça e matei o cara. 6 segundos, vai ficar 3 horas nesse tiro. Ô, vem no estacionamento então, vamos se matar aí, vai. Só pra treinar tiro, antes de quitar. Não quero desperdiçar essas armas aqui, não. Eu mutei a porra do som do jogo pra do lobby e deixei ah, eu falei que novo, não ouvi a porra do som do passo do maluco. Ih, meu jogo fechou. Ih, meu também. Olha os caras aí. Caralho, mano, 3 horas pra salvar, mano. Aí, eu vou chamar geral, hein. Vou chamar geral. Eu achei que era só o meu que tava fechando, né? Quem me matou? Aí, posso eu chamar você? Não fechou, vocês? Fui pro lobby sozinho. Rodrigo, filha da puta. Chama, Bruno, vai, chama você. Matei 3 já, viado. Sou. Bora, Crash. Vamos. Ah, aqui é um posto, velho. Meio do nada. Ô, Bruno, tá, agora eu tô ouvindo. Só tem porra de arco aqui, vai tomar no cu. Arco é minha rola. Sua rola é arqueada? Eu achei o... Achei colete prova de bala já. Eu tô de R15. Achei R15, eu também. Pô, tem coisa pra caramba aqui, cara. Aqui tem uma mochila, velho. Ô, Magic Kit, tesão. Ai, cara. Ai, que delícia! Ai.
Opa. Caralho, parece um travecão. Tem alguém subindo no prédio da direita? A gente tá no primeiro prédio, oi Cross. Na esquerda. Ai, mochila. É, o da esquerda. Eu tô no prédio, Patife. Eu tô no apartamento, Vocês vieram, de baixo, Patife? Ai, doce estéreo. Pipoco, hein, pipoco. Ô, Bruno, fui eu no estéreo. Aqui, tu. Vou esperar tu aqui, Caio. Mas tu achou alguma coisa? Shotgun, alguém. Pera aí, eu não tenho shotgun. Me fudi, Morreu? Caralho, sou eu. Tiro no cara, fi. Tu achou alguma R15, Bruno? Não, só achei alguma. Eu tô me ouvindo. Alguém tá com fone alto, é o Caio. Como sempre, né? O Caio fudendo com o áudio do mundo. Nossa, puta que pariu, Caio. Desculpa! Eu joguei 4 vídeos de GTA fora por causa do viado do Caio. Achei, Bruno, achei a R15 aqui. Ó, tem R15 aqui, ó, Estéreo, você já tem já? Não, é onde? Como andar? Entra aqui. O que você me encontrou? Morreu, Caio. Aqui, ó, na sala da direita aí. Alô? Tô na Casa Branca, hein? Alô? Do lado do posto. Alô. Eu vou morrer, eu tô sangrando. Explorou tudo já, Dri? Alô? Tá com sangue, pô. Já, daí pra cima de explorei. Ah, voltei. Eu achei que tinha caído nessa merda. Como faz? Pra que contigo? Tiro F. Nossa, Drizzy, eu quase tinha... Eu queria R15, viado. Tá, eu tô vendo vocês aí no outro prédio, beleza. Quem que tá no pátio? Eu fui lá no topo, Crash. Eu e o Drizzy, eu e o Patife. Tá me vendo aqui em cima? Tá, vamos. Bem. Tchauzinho aqui, ó. Te dei tchau. Já foi tudo aqui em cima, Crash? Já, eu já. Ah, já foi, morri. Eu precisava de um R15. Ah, que viado, velho. Precisa do que, Bruno? R15? É. Morri. Quem morreu, gente? Eu só pego o pó de camiseta. Ah, o Dinata é outro jogo, filho da puta, tá falando. As vidas. Cadê o desgraçado? Ô, Bruno, vamos descer, Bruno? Tô no topo. Vamos pro. Ó, tem um cara no meio da rua aqui, comigo. Tá vivo aí. Matei. Ah, eu filho da porra. Boa, do Gizzy. Gostei, hein? Gostou? Tem outro cara atrás do prédio, O cara da BR, Outro cara atrás do prédio. Agora não, ele, otário. Meu lixo! Lixo! Metade! Cadê vocês? Sou eu. Ele tá no prédio pequeno, lá embaixo. Eu tô recuperando a vida aqui, peraí. Ô Bruno, você já desceu? Você já saiu do prédio, Bruno? Já saí. Então espera, porra. Eita barulho. E esse áudio pênis aqui? Mano, é o fone isso aí? Caralho, Cross, quase que eu te dei um tiro através do vidro aqui, olha só. Cadê tu? Ó, tem mais um cara aqui, ó. Entrando no prédio da direita. Qual? Ele tá aí, Bruno, Entrou no prédio da direita, passou lá pra trás. Cuidado, tem pistola ali pra ele pegar, mano. Entrou no prédio, No de lá, né? É. É. Vai, Driz, vai. Tá aqui. Quem que é? É o estéreo. Não, é estéreo, caralho. Vem subindo. Pode estar escondido aqui, embaixo da escada. Filha da puta. Pegou? Peguei. Ah, mano. Show, mano. Pera aí que eu tô recuperando Driz, você tá sangrando muito, Driz. Sim, eu tô dando forte. Tem medkit aqui. Na esquerda. Tá geral de medkit? Eu não tô não, eu tô sem medkit. Tem um só, tô com um só. Eu não tinha nada, velho. Tô do lado de fora aqui, fazendo a ronda. Eu vou botar uma blusa roxa. Ai, caralho. Quem que é o filho da puta aqui que eu tiro? Sou eu aqui, ó. Pulando. Pat feito. Eu tô vomitando sangue, tá, pessoal? Bom, não liga não. Bom, a área foi limpa, né? Ô, Driz, você tá sangrando? Esqueceu de medkit aí? Não, ele tá... Bugou? Ó, marcou aí, vamos meter o pé pro C7? C6? Bora. Marcou já? Marcou. Porra, tem um viado aqui que tá com 2 R15, solta uma aí, por favor. Soltei já, mano. Pô, na moral, eu ficaria por aqui, hein. Você acha, Patife? É, mano, a gente tá na cidade, o prédio é nosso. É bom, a gente tá safe já, mano. O estéreo sempre vem com vários bagulhos. Bora nos prédios mais lá de baixo só, mano, dá uma luteada lá. Lá no SW? É, não, S, descendo aqui só. Vambora. Aí, o bonde tá pesado agora. É, ia falar essa porra. Ó, tem R15 aqui, ó. Bora, Patifão, da frente. Tem R15 aqui, quem não pegou, pega aí. Bora lá. Pegar uma balinha. Vai. Ó, aqui tá fechado, ó. Já é. Bora. Eu já subi, gente, dá pra não me matar. Eu subi, tô aqui no primeiro andar. Tô envolvido. Tô no primeiro andar que eu vou no segundo. Tem quartinho aqui. Eu tô subindo no terceiro, estéreo. Opa, porta aberta aqui, peraí. É, aqui não tem nada, parece que já foi limpado. Eu tô limpado, no segundo andar. É, já pegaram aqui, gente. Não, aí tá tudo limpo mesmo, mano. É, tudo não, limpo. Não looteou aqui, não. Não spawnou loot aqui, não. Vambora, tem nem vambora, pistola, vambora. Nada.
Tinha uma mochila aqui no chão, caguei. Epa! O quê? Oi. Alguém fez barulho aí no microfone ou foi aqui? Ah, eu não fiz nada, não ouvi também nada. Ah, então tem cara aqui perto, eu vi barulho no microfone. Eu tô na praça de prédio aqui, ó, tô na praça dos prédios. Quem que é o cara que tá embaixo? Eu tô descendo. Eu tô com o Croz embaixo. Eu também. Eu tô aqui no meio do pátio pulando. Bati, tá abaixado? Ah, tamo junto, calma. É que eu tô aqui, ó, né? Vocês foram nesse prédio aqui? Não. Nem no outro lá, eu nem acho. No outro. Vamos bora lá, Patife. Vamos aí. Bora lá, tô contigo. Tô descendo aí com você. Escolinha aí em cima. Alguém precisa de mochila? Eu tô suave. Não preciso, não. Sussa. Aqui, ó. R15 e munição, Bruno. Você precisa de munição de R15? Eu preciso de munição. Eu preciso de uma shot. Tem bastante munição? Ó, aqui tem escopeta, hein? Se quiser. Mano, não esquece de pegar capacete, hein, velho. Essa porra salva pra caralho. É. Peguei um medkit, se alguém precisar, grita aí. Ah, achei uma shotgun. Pô, eu tô de chapéu, não achei capacetinho, não. Eu tenho capacete. É. Eu vou pegar pra vocês. Tô... Pega aí. Ó, tem duas R15 aqui onde eu tô. Pegar munição aí, se alguém precisar, eu dropo. 49 nego, hein. Ó, isso, vi tiro, hein. Foi eu. Isso não imaginava. Vai tomar no teu cu. Ó, tá passando um carro. SSE. Vamos lá, alguém tá atirando nele, né? Cadê? Eu vou descer. Eu não tô sou sem eu visão não, do SSE. quem tá atirando? Quem tá dando tiro? Sério? É. Pode sair do prédio aqui, tô no meio do pátio. Eu tô no meio do pátio, com o patinho. Ele desceu o SSE. Opa, tá aqui embaixo, tá aqui embaixo. Aonde? Caralho, Croix. Sou eu, seu filho da puta! Tava marcado, pô. Falei, tô aqui no pátio pulando, não. Ah. É um retardado, do time que tá pulando ali no meio do pátio. Não tava marcado, caralho. Ô, alguém tem medkit? Pegou, tô com 30 de vida. Eu tenho. Se precisar. Eu também tenho. Porra, foi mal. Eu tô com dois. Segura aí, Bruno. Bruno pelado. Agora que eu vi que o Bruno tá pelado. Não, filho da puta. Eu dei Uzi. Tô o Drizzy aqui, ó. É o Drizzy aqui, ó. Tá, tô indo aí. Valeu. Foi mal, Drizzy. Não, foi mal, cara. Dá um beijinho agora. Dá um beijinho aqui no saco. Na bolinha esquerda. Olha o Bruno pelado, velho. Que história. Rodrigo, tira a sua calça também, tá assim, mano. Aí fica todo mundo igual, velho. Ó, que história é tirar sua calça, mano? Paga nem uma cervejinha, vai tomar no seu cu. Eu não tô entendendo a história, todo mundo tirar a calça. Que porra é essa, sério? Tira as calças e pula. Ô, Patife, que tipo de estagiário você tá contratando? Não tô te entendendo também, tá não. Complicado, ó, né? Ó, bora. Então a gente tá D5. Como é que é? A gente tá descendo um pouquinho. Bora ir pro sul, passando pelas casinhas ali, mano. Bora. Vamos embora. Tem que dar a volta. Não quer tirar a calça? Por aqui não? Aqui não dá não. Caralho, mas deu uma sabugada no Drizzy no susto, mano. Falei, tome. Não, tá não, eu falei, mais... caralho, de onde tu levando tiro, mano? Tem só a gente aqui. São os agentes do grupo, filho. E eu lá de cima da casinha, cara. Que loucura. Ô, mano, você podia fechar aqui na cidade, né, velho? Ia ser lindo. Vai ser Call of Duty aqui. Puta. Ô, Drizzy. Oi. Tira a calça, mano. Caralho, Stério, eu tiro a calça, Stério. Eu tiro a calça. Aí, não, ele fez até voz. Aí, Stério, vem cá, ó, olha minha cuequinha rosa aí, vem que vê. Eu não queria tirar porque eu tava de cueca rosa, eu tava com vergonha. Por que eu não tô de cueca rosa? Não, airdrop. Aí, o carro ali, ó. Ó o carro, SSE. Era carro mesmo. SSE. Vambora? Ele vai dar a volta, ele vai sair aqui no, no, na cidade. Ah, tem um mosquito me fuzilando aqui pelas pernas, filho. Cuidado, cara. Ele é onde? Ah, tá, passou NW. Tá indo pra direção dos prédios lá. Ele tá fumaçando. Foi embora, fugiu. Quem tá atirando? Foi pra direita, tá passando pelos prédios, voltando pela direita, ele lá vai, em cima. Ele vai voltar aí. É, ele vai descer aqui. Por aí, é. Quero que ele vai ficar perto do crush. Tá vindo. Isso aqui é demonstração de caralho, fogo. Caralho, moleque. Já tá pegando fogo. Já tá fudido. Vamos pra direita aqui. Ó, explodiu o carro, mas ele desceu. Ele veio pra cima da gente, fica ligeiro aí. Vai geral por aqui? Vamos pelo meio um pouco. Vai todo mundo junto. Não dá. O meio não tem saída. Tá. Olha o carro atrás da gente. Vai atropelar. Aqui, ó. Boa! Ele saiu. Não tô vendo. Quase me matou, boa, filho da puta. Era só um?
Acho que sim. Boa, Patife! Não era esse do carro, hein, mano? Que o do carro lá tinha explodido. Não. Esse era outro. Esse é o fica do esperto, carro. Fica esperto. Esse é o do carro, eu acho. Não, mas o carro tinha explodido, mano. Eu vi o carro estourando. Então, mas o carro explodiu na minha frente e ele pulou, velho. Ele pulou mesmo, moleque. Foi missão impossível. Não. Aquele carro que a gente tava tirando explodiu assim que ele saiu da nossa frente, mano. Aquele que a gente todo mundo metralhou ele descendo a ladeira lá. Bom, tá vivo aí, Patife? Tá tudo certo? Tô suave, tô relado, só vamos. Tá tranquilo? Tá favorável? Ó, entrei numa casa aqui, high gente. High five, Brunão. Não, gosto de fazer isso aqui. Eu não vou nem entrar em casa mais, mano. Na moral, tô... Ô, Padre, já chega. Aqui. Ó que você não entra aqui, que você tinha. Aí, que AK-47. Tinha? Mentira. É minha, então. Não pegou? Pra pegar. Ó, mano, tá tranquilo. Libera tá safe, a bala da tua M pra mim. Eu tô com 30 só. Tô com 30 também só, quem tem a R15 aí? Quem tem? Eu vou dropar. Como que é o nome da munição da R15 mesmo? Aí você consegue. Ô, Patife, me dá pra atenção aqui rápido que eu passo um repelente. 223, nas pernas. Por aí. Vai lá. Entra na casa, Ô, Bruno, você vai fazer o quê, Bruno? Passar repelente nas pernas porque tá impossível, mano. Puta que pariu. Vou surtar aqui. Meu Deus do céu. Esse aí já é pira efetivado, né? Esse é veterano. Como que é pra dropar vários mesmo? Ah, é shift. Shift, mano. Em geral, tem um perdido aí. É, dropei tudo aí, ó. Eu tô dentro da casa aqui com o Bruno aqui, ó. Foi tá todos pelado, os player ou tem algum perdido por aí? Porra, mano. Ah, não. Tira a piroca da boca, Stério, filha da puta. Nem pra jogar, Stério. Tira o bagulho. Cospe. Engole. Moleque, eu duvido alguma coisa me picar agora, moleque. Vambora. Agora eu dropei. Dropei 80 bala aí. Vamos continuar pro sul? Cadê você? Bora, Pati. Eu tô aqui na porta. Mano, tá muito suave essa cidade aqui. 27 nego, hein? Porra, não deu nem a primeira onda de gás ainda. Mano, se a gente não ganhar essa aqui, velho, a gente nunca mais ganha. Pra onde vocês foram? A gente tá no centro aqui, no meio da rua aqui, ó. Ah, vem cá, tô Bruno. Tô com um Patife aqui. Vem cá. Os caras tão ali, ó. Ah, o Cross aqui, ó. Os caras mó desunidos, Bruno. Te falo. Largaram a gente, né? Só tu ficou, valorizei. Tamo junto. Aqui, ó. Vai, Stério, perninha branca, hein, fi. Tomar um solzinho aí é bom. Pô, deixa eu aumentar o volume do meu jogo. Ó, tem um quadriciclo aqui, moleque. Ai, meu Deus. O Drizzy, quando pega quadriciclo, a gente perde. Ai, é meu sério, Deus. Ele pegou o quando o Drizzy pega qualquer coisa, bala de 12 aí, Cross. Se liga. Caralho. Vou dar uma geral aqui e ver se eu acho um carrinho. Puta, eu sei que meus dedos já tá doendo jogando esse teclado do caralho. Eu tô de quadriciclo, hein, gente. Se vê o quadriciclo, não atira que sou eu. Ou atiro também. Falando de você. Se você não falasse que era você e tal, eu pensaria em não atirar, mas... Olha que babaca, olha que babaca. Continua a sua aí que eu vou na cidade ver se eu acho um carro. O Driz vai morrer, gente, desencana. Você vai morrer, Patife? Eu sou o deus do joguinho, mano. Sim, o Driz, eu juro pra você que se você fuder com esse jogo aqui, eu vou aí em Curitiba, viado. Mas ih, eu vou socar tanta banha nesse teu rabo. Aí, vamos cada vamos, um. Vamos aí, Stério. Eu vou meter tiro nos dois, hein. Não, vamos geral, mano. Eu tô falando sério. Não dá, tô chegando aqui, Tiraram os Spark Plugs aqui, mano. Vambora, gente. Ah, vambora. Deve ser o cara do Jeepão lá. Pô, ele deve estar por aí, né? Não quer ninguém vir. Não, é o cara do Jeepão lá, provavelmente. Porque ele tava com parte de coisa no saquinho dele. Poderia ter um carrinho perdido por aqui, né? Vamos dar um rolezinho todo mundo. Ô, Stério, não quer ir comigo na cidade procurar um carro? Ó, AK-47 aí, mano. Daí, quem tem a cara? Então, Bruno. Bora lá. Bora na cidade lá achar um carro. Gente, continua a sua aí. Aqui, ó. Pega aí. No banheiro. Banheiro? Bruno, se tomar tiro, pula do bagulho, velho. Aham. Uhum. Tu avisa também, tu fala, pula. Sim. Pula. Filha da pula. Aqui, achei. Acharam o carro? A gente tá aqui, então, no mesmo lugar. A gente tá aqui no mesmo lugar, só volta, só. Bora. Ih, não, tem cara por aqui. Pega a peça. Que peça que é? Ué, pega do quadriciclo. É, sim, só tô vendo se não tem ninguém igual. Dá uma olhada aí. Alguém tem bala de AK? Acho que o Drizzy tem. Drizzy, eu tô sem bala na AK. Deixa eu ver o que falta, mano. Dá uma olhada aí, bro. Ô, Drizzy, eu preciso de bala pra cá, Drizzy. Calma aí, ô Cross, tô longe pra caralho pegando o carro aqui. Bora, Bruno, bora. Que carro que é? O Jeep? É. Pode. Aí sim, hein? Mas ainda... É, e um vai de quadriciclo. Eu tenho 30 balas de AK só, Cross.
Deixa eu ir de quadriciclo. Cabe 5? Cabe 5. Ah, achei que era só 4. Cabe 5. Não, eu usei as peças do quadriciclo pra pôr no carro que tava assim. Boa. A gente tá aqui na cidade, volta aqui buscar nós e já era. Olha, tô aqui onde vocês estavam quando eu saí com o Bruno, cadê vocês? Ah, chegamos. Aí, tamo jogando fácil, liso, hein? Tá só ali, não, volta lá. Ao outro lado. Acho que é like, assim que eu gosto. Cadê vocês, porra? Cadê vocês, mano? A gente tá aqui na última rua. A gente tá no mesmo lugar, mano. A gente tava lá pra esquerda, volta ali. A gente tava lá pra esquerda. É lá na frente à esquerda. First street, mano. First street. Aí é a direita, então, agora. Peraí, vocês estão perdidos? Ô, Cross. Olha aqui, ó. Cadê? Vem, monstro! Caralho, só no Way, batata doce. Vai, mano. Entra aí, velho. Para de ficar olhando os músculos bonitos do Patife, que é tudo meu. Relaxa, é, que pô, gente. É essa, cara? O que, que você tem contra o músculo aí? Vamos aí, então. Ah, véio, falou. Não. Não, não. Ô, pra atirar, atira em primeira pessoa, hein, seu filho da puta. D5. A gente precisa ir pro sul. Pra quê? Fica aqui por enquanto. A gente tá no D5, mano. D5 é a divisão ali, velho. A gente tá na cidade, olha onde a cidade tá. O próximo já sai. Vai. Mas fica em cidade, fica em Pleasant, caralho. Não sai ainda. Vamos naquelas casinhas lá, ó. De favelado. O Drizzy sempre tem ideia ruim, velho. Vou avisar os caras já. Casa de favela. Caralho, Patife, que preconceito, velho. Tô ficando chateado contigo. Só tô avisando. Power drop, hein. Vamos pegar uma. Não, esse é bomba. Rápido é bom, velho. Opa, para dançar é isso pra quê? Onde foi o airdrop? Nem saiu a marola verde? É que tá longe. É, eu vi que a bomba nem caiu aqui. É, já vieram por aqui, não tem carro nessa bosta. É, não, alguém precisa de alguma coisa ainda? Não. Eu preciso de colete, a cara. Cara, eu preciso. Se alguém tiver um pouquinho de bala de R15 aí, eu preciso só com o pé. Querem dar uma luteada lá? Então vamos, volta aí. Eu preciso de um medkit e bala de AK. Volta aqui, tá tranquilo, Drizzy. Então. Tem umas casas fechadas ali. Onde você vai deixar o carro, amigo? Vai esconder ele, mano. Não vou deixar ele na rua, não. Fica no carro. Rapaziada, muito obrigado a todos vocês que estão aqui. É segunda-feira ainda? Já passou da meia-noite? Não, né? Não, ainda não. Tá. Muito obrigado a todo mundo que tá aí segunda-feira, galera. 3 mil pessoas, 3.300. Muito obrigado. Opa. É, lembrando que o Twitter da rapaziada tá aí embaixo, de todo mundo. É nós que tá, hein? Aí já limparam a casa, eu acho. Tem nada. Ó, não, tem medkit aqui no canto. Eu achei que encontrei a cara. Eu quero. Ó, o Guy já tá do nosso lado, mano. Dá pra ver ele lá na frente da divisão lá. Que bom. É bom a gente manter a borda do gás, mano. Tem a borda do gás sempre, mano. Melhor estratégia. Então, mas tem que manter a borda aqui que não aí, tá fechando. Aí, Patife, tu é mais habilidoso aqui. Pega essa K, segura aí. Cadê? Ih, não. Na K eu sou ruim. Pode ficar. Ó, tem nega atirando aí, hein. Sou terrível de AK. Mistério, tu é bom de AK? Tá de AK? Como é que é? Alguém quer AK aí? Não, eu tô de aqui. Não, vai fundo, Bruno. A gente confia em você, amigo. Eu não devia ter falado isso. Medkit show. Todo mundo de medkit? Eu tô. Eu tô também, tá, Bruno? Eu tenho um. Eu tenho um também. Bruno. Ok. Ó, mano, a região aqui é nossa. Onde você tá vendo a fumaça? A gente tá dominando mesmo, filho. A gente tá soberano. A gente tá dominando o bagulho. É, dando graça, amigo. Ó, o gás tá ali, hein. Ó, olha a direção que ó, você tá vendo, vendo o mapa lá, olha o tem a, aquela rua que sai pra direita. Sim, é nós aqui, relaxa. Bom, eu ia largar o dedo. A gente tá no D6, ABC D6. A gente, em teoria, vai ver o mar, o gás. O mar. A nossa... Ó, mas o gás já tá do nosso lado aqui no ENE, mano. O ENE já tá colado na gente. Tá no longe. Caso é o Wish lá, ó. O Wish tá do ladinho, olha no mapa lá. Ele é mais ou menos aqui. Ele vem aqui atrás daqui. Vambora daqui, porque eu acho que o gás vai chegar aqui. Vai dar Não, é aqui a gente tá fora, dá pra ver no mapa. Aqui onde a gente tá nas casas é aquela perninha que sai pra direita ali, colado no gás. 13, bala de AK, 13. Eu tenho 30 só, mano. Tem que ver quem pegou tá mais AK aí. O Bruno tem bala aqui, eu acho. Não tem, Bruno? Eu tenho 30. E a quantas? Não, eu não tenho nada de AK, eu tenho só R15. Ah, então toma um pente. Quem tá de carro? Eu tô aqui atrás. Bora, mano, bora, o gás vai chegar aqui. Vem aqui onde a gente tá aqui, ó. Cadê o carro? Cadê? Não tô vendo. Vocês estão na frente? É. Tamo na frente da casa. Pera aí que eu só vou dropar a bala de AK pro próximo. A gente precisa ir SW, mano. Aqui é dessa, então shift. Galera, pronto, chegou soltei. Agora, pra quem tá perguntando que jogo é esse aqui, ó, 1Z1, chegou agora, deixa aquele like maroto, hein? Tô aqui com o Drizzy. Opa, ó o avião, ó o avião.
Pega aí, Crush. A bala no chão. Cadê, Bruno? Esse é de airdrop. Esse é airdrop, é. Vamos aí, vamos entrar no carro já, pegar o airdrop? Pega aí, Crush. Ô, Bruno, isso aqui é a carro? É. Porra. Não tô conseguindo pegar. Tá com o inventário cheio. Dá tab, Crush. Dá pra organizar. Não é 762 essa bala? Ô, Crush, você tá sem mochila, você sabia, né? Ei. Toma aqui, ó. Não consigo pegar a porra. Ih, soltou, aqui, ó, soltou, mochila. Soltou. Pega a mochila aqui que você vai conseguir pegar. Vambora. Soltou, entra aí. Soltou lá no W, mano. Vai, vem pra gente aqui, mano. Peguei, vamos. Ô, Drizzy, cuidado com o airdrop. Um bomba, hein, velho. Galera, tô aqui então com o Brunão, pra não, puta, não tem saída aqui, mano. E eu não consigo falar porque toda vez direita o Drizzy me interrompe. Eu não tô com ninguém, é tudo filho da puta. Um bando de lixo aqui também. Quero que se foda. Ó, já tem bomba já. Amiguinhos, atirem em primeira pessoa, hein. Tamo liso, hein? Eu tô bem. Olha aí pra onde tá caindo o airdrop, mano. Ah, lá, eu não consigo atirar, não? Eu não consigo atirar? Eu tô no meio? No meio não. Puta, que merda, hein? Tá na reta, direita, reta. Vai reta agora. Sim. Agora você vai reto, só. Então eu só vou observar. Oh, yeah. D6, vou passar lá, desce quem for pegar o bagulho e mete o pé pro resto por causa das bombas, mano. Tá. Quem vai ser o herói? Vai, Drizzy. Eu tô com... Calma, mano. Tem que olhar ver se não tem ninguém em volta, tô velho. Tô nervoso, tô olhando, porra. Quem vai? Vai ficar no carro? Não, porra nenhuma, né? Geral descer, né? Eu vou ficar no carro. Desce, carro fica o Drizzy no carro. Desce uns dois. Desci já. Desce, Stério. Tô indo. Cuidado aí, hein. Tô acompanhando o drop aqui. Porra, não posso passar pra janela, não? Pera aí, deixa eu descer aí pra janela. Ó, bomba já. Vai, vamos pra direita, Cross. Porra, deixa eu entrar, vamos. Vai. Pronto, agora sim. Vocês já morreram pra bomba? Eu nunca dei as armas. Mano, já caiu bem perto de mim essa porra já. Já caiu do meu lado umas 3 vezes. Eu morri já. Opa, achei que tem cara, tem cara no lobby. Morri. Tem cara lá. Aonde? Não pula, Bruno. Já pulei, fui pro abate. Cadê os caras? Não tô vendo. Nossa, tem um tiro. Eles estão na. Eles estão. O gás tá chegando aqui, eu vou ter que meter o pé. Quantos sobraram aí, Drizzy? Quantos tem? Tem 10. Olha, a gente deve estar em terceiro já. Chegou o gás aqui, moleque, mas eu vou conseguir escapar dele, eu acho. Tanca ele. Galera, um salve pra geral que tá aí nos comentários. Muito obrigado, essa é a sua primeira live, tá? A gente começa naquele clima ainda de voltar, a parada toda, mas sexta que vem. Sem ser nessa sexta, na outra já volta as lives padrões, GTA, tudo, zoeira, porra toda. Essa aqui eu fiz mais porque hoje eu não consegui soltar o vídeo e eu, porra, tô jogando muito. Ô, Patinho, você ficou viciado na Gonzeu quando você começou? Porra, pra caralho. Eu só troquei o vídeo da Gonzeu por outros vícios, porque no começo eu só queria jogar essa porra. Porra, é muito viciante. E eu tô jogando isso muito, galera. Então, achei legal fazer a live pra vocês hoje. E é nóis que tá. E valeu aí, Driz, Stério, Patife e todo mundo que tá aí, é que nóis. Participou, que tem participado. É nóis. Coração. Ô, Driz, quantos, Driz? Narra pra não, mais. Quita. Tem oito. Tô escondido dentro de uma casa aqui. Relaxa. Ó o coração, Vai narrando, hein? Pode ir. Vai, Driz, ganha. Ganha, Driz. Carrega. Ai, meu Deus. Patife, para, Patife! Ai, Driz, eu tô nervoso, Driz. Não, o pior que eu sei é onde é a safe área, mano. Só que eu não sei se eu vou chegar vivo até ela, essa parte. Ruxa, Drizzy. Deixa eles se fuderem, Drizzy. Não, o gajo tá chegando em mim, mano. Então, vai em direção do safe zone. Vai, foda-se. Vai, Drizzy. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu coração. Cheguei na safe zone. Espero que não tenha ninguém aqui dentro, senão fodeu. Vou ficar dentro de um banheirinho aqui, mano. Foda-se. Fica aí, caralho. Escolha. Não dá pra estancar, não? Eu vou tentar entrar no banheiro pra estancar, mas tô com 19 de vida. Não sei se vai dar tempo. Tem medkit? Tem. Pô, faz isso logo, pô. Não, tô fazendo tal, só entrando no banheiro. Mas eu vi todas as divisas do gás, mano. Eu sei pra onde ir, velho. Caralho, hein? Que porra. Caralho. Mano, tá os três juntos no posto de gasolina aqui, ó. Abri a porta de frente com eles, aí saí correndo e voltei pro banheiro. Galera, salve pra geral aí que tá nos comentários. Não dá pra mandar salve pra todo mundo não, porque passa rápido demais. Mas aí, salve pra geral que foi guerreiro e ficou aí até agora na live. 2 horas de live. Galera, eu acho que eu vou... Quando acabar aqui a do Driz, acho que eu vou finalizar, hein?
Tenho que. Matei um, matei um! Boa, Drizzy. Boa, Drizzy. Não, ó. O cara sabe que eu tô aqui, o cara sabe que eu tô aqui. É o seguinte, se o Drizzy ganhar, eu faço mais uma partida. Ah, morri! Ruxaram os dois, caralho! Caralho, mas ganhei mais um segundo, mano. Ô, Croix, mais uma. Caralho, foi bom. Eu ganhei as paradinhas aqui. Ah, mano.